colírio nesse olho vermelho. Cê chorou o mês inteiro. Haja copo pra esconder sua expressão de desespero. Tá sofrendo, né? Nega não, tá assim. E vai piorar se não voltar ligeiro pra mim. Haja colírio nesse olho vermelho. Cê chorou o mês inteiro. Haja copo pra esconder sua expressão de desespero. Tá sofrendo, né? Nega não, tá assim. E vai piorar se não voltar ligeiro pra mim. Aí sim, gente, sejam bem-vindos hoje ao Estação BC. E hoje, estão aí na finaleira de ano. Tenho o prazer de receber aqui meu amigo Hugo Santos. Seja bem-vindo, Hugo Santos. Coisa boa demais, prazer em participar desse programa maravilhoso e líder de audiência, tá bom? Muito obrigado pelo convite e tenho certeza que a gente vai bater um papo muito bacana aqui, interagir bastante com a galera hoje, também. A música hoje promete, hein? Hoje a música só promete. Só apresenta o teu violeiro aí pra gente. Aqui tá meu maestro, Nael Lemos. Né? Nael? Nael Lemos, Natanael Lemos. Nael Lemos, seja bem-vindo, Nael. Dois violões... É assim que vocês se apresentam? Vamos. Na verdade, a gente se apresenta com a banda, né? Ah, a gente com veio, banda. Isso, a gente veio aqui hoje no programa com a equipe reduzida. A galera tá ali atrás nos bastidores acompanhando tudo. Né? Inclusive, quero mandar um abraço para toda a galera. Isso aí, vamos dizer. Tá já, em né? casa vamos lá, um o Andrezinho, o Ligeirinho, a Vanessa Costa, a Isadora. Toda a equipe de trabalho que está com a gente aqui na cidade também. Para desenvolver então, esse trabalho. Então, vocês estão aqui pela cidade, já estou sabendo. Mas espera aí, são fixos aqui em Balneário Camboriú? Quanto Sim. tempo? São da onde? Esse sotaque é da onde? Me conta. Então, a gente é de Belém do Pará. A gente mas atravessou... olha, Belém do Pará tem umas pessoas que curtem muito o trabalho de Kaline Bueno. Um beijo, Isso. inclusive, aí. Pra Rayane, beijão pra ti, guria. Dá um beijo pra todo mundo de Belém do Pará. O programa passa no mundo inteiro, né? Então, mandar um abraço pra Belém do Pará, o resto do planeta inteiro. Obrigado pelo carinho de todos. E a gente vem embora pra cá, pra Balneário Camboriú, pra desenvolver um trabalho, né? Que a gente já tem há 12 anos. E não poderia ser diferente. Escolher uma terra abençoada pra tá levando essa alegria. Por que Balneário Camboriú? Pois é. Balneário Camboriú tá perto de tudo aqui, né? Então, eu juntei o útil ao agradável, que eu amo fazer cantar. Então, gosto de praia. Estão né? bem adaptados, então, bem aqui adaptados, na nossa cidade. Isso, é isso? Bem adaptados. E estão tocando por aqui já, Hugo? Já, a gente toca aqui né, no Sossega Bar, né, em Farta Madalena. Uhum. Qual é o outro, né? O que a gente faz ali? Mariquita também, lá no Espetinho do Maicon. Né? E a gente está tá 2 meses aqui na cidade. Ah, faz dois meses apenas. E a nossa agenda, graças a Deus. E a nossa agenda, graças a Deus, já está lotada. Né? E só esse mês de dezembro agora são 20 shows aqui na cidade. Muito bom, hein? E fora os shows particulares. E agora, também. Né, Hugo, é a temporada aqui em Balneário Camboriú. É coisa linda, né? Para trabalhar. Pessoal de música, de evento, muito trabalho. Não fica sem trabalho, não. É muito trabalho. Se for fazer gosto, é de segunda a segunda. Segunda a segunda, só bem que tem que ter um descansinho, né, também, senão a voz não aguenta. Ah, verdade, verdade. Tô verdade. Sabendo que você canta também, muito, né? Então, pelo né, eu falo que apresentador é um extra, né? A verdade é que o que mantém aqui, o que paga as contas lá em casa é a música como cantora mesmo. Cara, a música, ela todo mundo fala, né? Já são 12 anos de carreira. E o pessoal fala, cara, o que você faz? Já fiz outras coisas também. Já fui funcionário público, trabalhei durante 8 anos na instituição lá em Belém, que é a Polícia Civil. Era policial civil, trabalhei 8 anos e deixei tudo para viver da música. Tem muita gente que chega assim e fala, cara, você é doido. O que você fez? Mas eu conheço muitos músicos que fizeram exatamente isso. Eu falei, cara, é o sonho. Eu já canto desde 26 anos que eu canto. Faz 26 anos que eu sou cantora. Então... É uma longa estrada, hein? Esses meninos aí já fizeram de tudo na vida. Eu fiz até algumas coisas, mas sempre voltando pra música, não adianta. Nunca deixei verdade, de cantar. Na verdade, quando a gente começa a cantar, né? Eu sempre fui muito fã de Leandro e Leonardo, né? Os clássicos então, sertanejos. Quando o Leandro se foi, né? Eu lembro que eu tava na sala com meu irmão. Eu falei, cara, nossa, sabe quando toca no coração e fala assim, é isso que eu quero pra mim. E é isso que eu tô fazendo, né? É isso que aproveitando, né? Já estamos falando demais aí. O pessoal de casa quer escutar o Hugo bora, Santos. Na hora. Vamos, bora? Simbora assim, ó. Em vez de você ficar pensando nele, em vez de você ficar chorando por ele, canta comigo em casa, vai.
Chore por mim, liga pra mim, não, não liga pra ele. Chore por mim, liga pra mim, não, não liga pra ele. Pra ele, não chore por ele. Se lembre que eu há muito tempo te amo. Quero fazer você feliz. Vamos pegar, vai. Vamos pegar o primeiro avião com destino à felicidade a galera que tá em casa pode soltar a voz e pode cantar comigo também, hein? Canta você assim, vai. Chore por mim, liga pra mim, não, não liga pra ele. Pra ele, não chore por ele. Saudade. Eu, particularmente, vou falar que eu gosto mais desse sertanejo clássico, né? Aí. Inclusive, é o meu repertório também. Eu vou nesse sertanejo modão aí, só pra trás. Meu. O nosso repertório é bem eclético. A gente toca muito esses modões no show, porque a galera pede, não só aqui na região. Aqui na região, pelo que eu já percebi nesses 2 meses de trabalho, cara, a galera gosta do modão. Pisa, mais do que Goiânia. Eu estive em Goiânia gravando material. E também, eu estive lá e lá os modões de lá são diferentes daqui, sabe? Eu achei bem diferente. Mas que nem aqui, o povo gosta mais modão do que Goiânia, tá? No show que a gente faz aí, eu acho que 50% do show o pessoal pede modão direto, né, Nel? É direto. E o teu estilo então hoje, Hugo? É um sertanejo pro modão. É a gente faz assim. A gente é, como eu costumo falar para um pessoal da banda e para o pessoal que me acompanha no trabalho, né? Eu não vim para ser só mais um no mercado, né? Eu vim para fazer diferente. Fazer diferente. Então a gente está no estilo do sertanejo estilizado. O que é o sertanejo estilizado? A gente mescla com modão, forró e sertanejo. Que é para atingir todos os públicos que estão ali na casa de show, para curtir o show. Tem um momento do boteco do Hugo Santos. Tem um momento do forró que a galera gosta, tem um momento do modão. Isso tudo, Hugo, voltado para tudo aquele repertório super animado, né? Animado, para cima, bem para cima mesmo. Até porque eu imagino que a banda de vocês deve ser assim bem baladinha, para fazer essa baladinha pro pessoal dançar, né? A galera gosta, a galera, graças a Deus, onde a gente passa, ali na minha região, onde a gente passou nos 4 cantos do estado do Pará lá, a gente sempre foi muito bem recebido e, graças a Deus, a galera sempre... Não, cara, seu show é top, volta, vai ter que voltar. E a gente foi fazendo o nome assim lá, né? Tocando de tudo um pouco, não ficar só no sertanejo, só no forró. Eu falei, não, vamos fazer assim, vamos montar um repertório que todo mundo que tá ali vai curtir. Isso é muito legal, tá? Eu misturo bastante também no meu show. Legal. Eu faço um pagodinho, já misturo com... É bem isso aí, já vou pro modão, daí já faço um clássico, é isso aí. Um abraço pro Sandro, né? Sandro que tá ligado lá em casa também assistindo agora. Ah, é? Ô, Sandro, tamo junto. Quero mandar um abraço também, um beijão pro meu genro, que é lá do Belém do Pará, inclusive. Sério? É, Gabriel, é fisioterapeuta, lá? Daí tu me pegasse. Ô, Gabriel, grande abraço, tá bom? Tamo junto. Ele fala bem parecido com você, assim, é sotaque bem de lá. É bem diferente. Bem, como é que você acha? Bem arrastado, como é que é? É, ele é meio arrastado, é meio assim, era um arroz, ele fala bem assim. É. Eu digo, é meio carioca, misturado com o baiano, não peguei bem ainda bem esse sotaque. Mas é que legal. E autoria? Tem alguma música de autoria? A gente tem música autoral, a gente tá no estúdio agora, deixa eu só afinar o violão que eu quero mostrar pra galera aqui. A gente tem uma música autoral agora, tá sendo gravada, inclusive quero mandar um abraço todo especial pro Jonathan da SK Produtora, que tá com a gente também, tá na frente desse projeto. Daqui a pouquinho eu vou explicar pra galera um pouco mais do projeto. Daqui a pouquinho tu já conta aí desse projeto pra nós, hein? A gente tem música autoral, a gente tem música gravada também por outros artistas também, né, a nível nacional. Então... Você como compositor, no caso? Eu e mais 5, na verdade. Nossa, sempre trabalham em grupo. Sempre composições assim, pra chegar no nível assim, tem que ser com 5 pessoas. Entendi. Né? Então, essa música que eu vou cantar agora é nossa, né? A gente tá gravando ela no estúdio. O nome dela é Que Fazem. O pessoal já vai aprender agora, hein? Em primeira mão. Quem nunca sofreu por amor, ou sair de um relacionamento agora, aquele relacionamento conturbado, que, pelo amor de Deus, viu, Carol? Oh, olha assim, ó.
Você me disse que eu não valia pra você. Me expulsou, mandou embora, me mandou correr. Agora vem com essa de decepção. Vem contar mentiras aqui pro meu coração. Tudo que a gente passa é pra aprender. Tem coisas na vida que é melhor perder. Pra dar paz, hein? Pra dar paz pro coração. Porque eu tô melhor assim. Que faz essa? Eu tô facinho. Tô na balada, tô feliz. A galera que tá em casa, joga a mãozinha pra cima e canta assim comigo, vai. Eu tô melhor solteiro. Tô vivendo o dia inteiro. Tô na fase do desapego. Eu dei paz pro coração. Eu tô melhor solteiro. Tô vivendo o dia inteiro. Tô na fase do desapego. Eu dei paz pro coração. Eu dei paz pro coração, mas não é o nome da música, né? Mas essa frase que aí. Fase. Oh, essa frase. A frase, eu dei paz pro coração. Essa... Olha, a vida de casado fundo, é boa, viu? Mas a vida de solteiro, pelo amor de Deus. Tu diz? Olha, cara, eu sou casado. Eu também digo. Eu sou casado, né? Já fui solteiro um dia. Hoje em dia o coração tá parado, tá tranquilo. Né? Mas essa música é pra quem tá sofrendo por amor aí em casa. Muito, né? Boa a letra, hein? Quando ficar pronta a música, já vai lá no Instagram. Isso, até, né? vamos pedir o teu Instagram, sim, aí. Sim. Até o Instagram, pra gente chegar no Instagram, quero perguntar só antes aí. Essa mudança de nome, como assim? Hugo Santos pra Hugo... Atualizado. Realmente atualizado, né? Pelo amor de Deus. Então... Tá totalmente atualizado agora com o nome... Então, para vocês não esquecerem, Hugo... Atualizado. Atualizado. Aê. Esse é o nome do Instagram que está agora. Isso. E é o nome que você aderiu depois que veio para cá, sim, ou não? Sim, sim. Assim, a gente já tem 12 anos de carreira no mercado, né? Então, como eu disse, eu sempre tive vontade de fazer essa mudança. Eu fui em Goiânia também gravar material. O pessoal da LKS Music também, que são meus parceiros, né? Falaram, cara, vamos dar um start nesse trabalho aí. Vamos dar uma cara nova. Porque a galera conhece o Hugo Santos há 12 anos atrás, quando a gente começou. E sabe que todo início de carreira... Queria dar uma repaginada, vamos dizer assim. Isso, uma repaginada total em repertório. Sempre está lançando lá no YouTube, no nosso canal, sempre está lançando repertório novo. Por isso que é Hugo atualizado. Quando você for no show, você vai escutar uma música. Caraca, mas eu escutei aquela música lá no show do Hugo, entendeu? Então, a gente quer sempre estar na frente de todo mundo em relação ao repertório, né, no caso. E aí, quando eu vim para Balneário Camboriú, Deus tocou no meu coração e falou, cara, agora é a hora, vai, muda, que vai dar certo. E tá dando certo. Mudou de cidade. Mudei de cidade, né, mudei aquela música, hábito de vida. Mudei de cidade e de rumo, fiz o nada, vira tudo. Um beijo para Théo e Edu, hein? Sou fã de vocês. Já ouviu falar, já. Théo e Edu, hein? Théo e Edu. Lembrei dessa música. Essa música tá, inclusive, vou gravar no meu Instagram essa semana para vocês, boa, hein? Boa. A gente tá com esse novo projeto agora, né? Começando do zero. Inclusive, a galera que vai estar seguindo no Instagram vai ver que a nossa página lá tá em construção de novo, né? A produtora arquivou tudo que tinha lá. Falou, vamos começar do zero, vamos fazer material com mais qualidade ainda e vamos entregar. E o cenário aqui, Balneário Camboriú? Não é querer dizer, né, que eu sou natural daqui, mas não é perfeito, gente? Perfeito, claro, pra essa repaginada é perfeito, assim, né? Assim, olha, eu já viajei muito aqui no Brasil, né? E essa cidade aqui, inclusive quero mandar um beijo pra todo mundo aqui de Balneário Camboriú, Santa Catarina. É uma terra muito abençoada. E você achou o pessoal receptivo? O pessoal muito, tá te acolhendo bem aqui? Muito. Me conte, porque senão eu já quero mandar mensagem pras casas aí, quero falar com o pessoal. Muito, muito nos shows, assim, a galera interage muito comigo nos shows. O show é bem interativo, né, com o público. E a galera sempre me recebe muito bem, não só o público, mas como o pessoal das casas de shows também, dos lugares que a gente está tocando. Que bom, porque a grande dificuldade do pessoal que vem de fora é esse mercado, você conseguir entrar, né? Eu não vou te mentir, quando a gente estava lá na nossa cidade, a gente já estava tocando nas melhores casas, né? Show, muito show. É tudo uma conquista, né, Hugo, você chegar numa casa top hoje. A gente tocando, quando eu lembro da minha história, que eu saía de casa... Né, só com o dinheiro da ida para ir fazer participação, só com dois. Imagina você sair da sua casa, do outro lado da cidade, com dinheiro só da ida para fazer uma participação e não saber como voltar. Então, tudo isso pesou muito. Falei, cara, se eu passei por tudo isso, eu posso conquistar algo maior. Se a gente não tem essa coragem agora, meu filho, daí. Aí a gente veio para cá
E aí, graças a Deus, está dando tudo certo. Lógico que no início nada é fácil, porque ninguém conhece ainda. Verdade, agora que vão começar verdade. A conhecer o nosso trabalho através do programa de vocês. Espero que a TV, né, aqui a Estação BC, esteja ajudando vocês nessa conquista aí. Que se sintam bem acolhidos por a gente aqui e por todo mundo aqui de Balneário Camboriú, né? Que a gente conhece. O povo é receptivo. O povo é muito receptivo. O povo aqui gosta de ajudar muito também o próximo. É isso que eu tô achando muito bacana. Bom, vamos cantar? Bora! Bora, Cristiano Araújo? Mais bocados? Você pode cantar comigo, hein? Bora! Bora, Carol! Sei que seu coração gritou por mim. Sei que ele falou que eu tô fazendo falta. Ele falou também que sem mim tá difícil. As noitadas e os amigos não tão ajudando. Sei que seu coração gritou por mim. Na última moda sertaneja que o DJ tocou, pra piorar era aquela que a gente dançava. A saudade bateu e você chorou. É, eu sei, tá difícil. E se me perguntar, cara, como eu sei tudo isso? Você assim vai, é que eu também. Sofri, chorei largado. Aô. E não te esqueci. E não, também passei. E te liguei bebado fora de hora. E nem cê tá fazendo agora. Ligando a cobra chorando. Pelo amor de Deus. Oxi, Cristiano Araújo, daí tu pegou na veia aqui dessa cantora. Sou muito fã, inclusive. Conheço o pai do Cristiano, muita gente boa. Conheci lá em Goiânia. Foi muito triste, né, gente? É, se o Cristiano Araújo estivesse vivo, eu acho que ele era o primeiro do sertanejo no Brasil e no mundo, eu acho. É, ia ficar ali parelho com o Gustavo Lima, né? Gustavo acho que Lima... ia ter uma briga grande ali entre os dois, né? Mas o cara era muito bom, meu Deus. Eu comecei a escutar sertanejo, gostar de sertanejo por causa do Cristiano Araújo. Por conta do Cris? Por causa do Cristiano Araújo. Quando ele morreu foi bem triste, mas né. Cara, no dia que ele faleceu eu tava em casa. E parece que o impacto foi como se fosse... É como a Marília Mendonça também, né? Foi como se, pô, tivesse perdido alguém da família. Foi um impacto assim que eu fiquei. Eu falei, caraca, meu Deus do céu. Foi bem infelizmente, triste. Né? Infelizmente. A gente perde tanta gente na vida. E cedo, né? Marília Mendonça, Gabriel Diniz, que eu tive a oportunidade também de trabalhar com ele. Nomes renomados aí da que musical. Deus, que Deus tem que... Que sigam o legado por muitos e muitos anos, né? Verdade. A gente vai fazer um intervalo, é bem rapidinho, e já a gente volta com muito mais música. Aguarda aí, só um pouquinho. Apoio Construtora Silva Pack. Os melhores empreendimentos para você viver com tranquilidade. Colégio Margiruas. Suas escolhas definem o seu futuro. Voltando então com Hugo
atualizado, porque agora o negócio está atualizado. Hugo atualizado de volta. Perguntar agora sobre um projeto aí, Hugo, que eu tô sabendo que tem um clipe rolando por aí. A gente esse tem clipe aí faz tempo? Já faz um ano que a gente gravou, né? Lá em Goiânia, lá na LKS Music. É, a gente foi recebido pelo Michael Blenner lá, pelo Valdir Souza. Foi um projeto muito grande, na verdade, junto com o meu parceiro, né, que foi meu empresário um tempo lá, o João. A gente foi em Goiânia. Eu precisava conhecer um pouco mais desse mercado sertanejo que, gente, Goiânia também, viu? Goiânia, é o lugar, é né? É o lugar. É o lugar Léo Berço, né? Lá, você tá lá na cidade, você, em cada esquina é um cantor, uma caixa de som cantando. E lá, eu vou te falar uma coisa, Hugo, eu não vi um cantor ruim lá. Não, lá... Lá é o berço dos cantores bons, mas lá, só são bons mesmo. Goiânia é uma terra abençoada também. E esse clipe a gente gravou lá, né, junto com esse projeto com o pessoal da Jai Lima também, que é minha amiga cantora também, tá com esse material. A gente fez uma regravação da música do Dilcinho, né? Ah, é uma regravação, então. Foi. A gente pegou o Péssimo Negócio e colocou na sertanejo, né? O cover. Será que dá pra mostrar um pouquinho aí do clipe aí, então, do Hugo atualizado? Pode ser, diretor? O coração me fala, como é que você faz um negócio desses? Trocaram pra sempre por às vezes. Uma aventura por uma paixão. O péssimo negócio, coração. Como é que você faz um negócio desses? Trocaram pra sempre por às vezes. Ela falou que não tem mais conversa. Agora dorme com essa. Essa pode mais Goiânia. Oxi, mas a produção foi caprichada, hein? Foi. O violeiro já era o mesmo, né? Não, o Nael... Não era ele? O Nael ficou em Belém. Não era o Nael? Não. Ali de óculos? Não, ali era a equipe da LKS Music. Não era tu? essa equipe que tá ali é a mesma equipe que grava Marília Mendonça, que gravava o pessoal lá, né? No estúdio, né? Porque todo estúdio tem essa equipe de gravação, né? Então, quero mandar um abraço pra galera lá também, que foi muito parceira, me ensinou muita coisa. Pra mim foi um aprendizado muito grande. A partir desse material aí, eu botei na minha cabeça, junto com a equipe, falei, não, vamos produzir coisas com qualidade desse nível pra cima. Então, por isso que a gente tá dando o start em tudo, pra gente poder voltar com material com mais qualidade ainda, pra galera que tá... E hoje o Hugo atualizado tem alguma produtora, tem algum empresário? Como é que tá essa questão aí hoje? Então, quero até fazer esse pedido pros empresários que estão aí assistindo. A gente está com a produtora, com a SK Produtora, que é o Jonathan, um parceiro que acreditou muito no projeto. A gente chegou lá no estúdio, ele viu o trabalho, ele viu um potencial. Ele falou, cara, tô contigo no projeto, eu vou te ajudar sem cobrar nada. E entrou, mergulhou no nosso sonho também, né? E a gente precisa de empresário, né? Para estar com a gente no negócio, para estar... acreditando nos nossos sonhos, até porque você sabe que às vezes a gente precisa do financeiro para estar produzindo material, esse material de qualidade que chega, eu inverti junto com o João, é um preço falando alto, né? E a gente precisa da galera que acredita nos nossos sonhos também, para lá na frente olhar assim e falar, caramba, acreditei no cara, olha onde o cara tá hoje em dia. Porque como eu falo, é fácil tu chegar aqui do lado do Nael e falar assim, pô, cara, boa, você canta pra caramba, parabéns, não sei o quê, mas não vê a relação do cara que é pra ele estar, pra ele chegar, você sabe como cantor. Então a gente precisa de parceiros, a gente precisa de investidores que acreditem no trabalho. É um projeto a longo prazo muito bacana, né? Não, é um projeto nacional, eu tenho certeza que vai dar certo. Que coisa boa. Então, para o pessoal que está assistindo e quiser contratar hoje o Hugo atualizado, entra no Instagram, tem telefone para contato? Como é que faz para te achar? Entra no Instagram, é só clicar lá no link da produtora, que é a produtora que está vendendo shows hoje para a gente, está fechando os contratos. Falar diretamente com o Jonathan, tá, da SK Produtora, ele vai atender vocês muito bem e vai passar tudo direitinho para a galera aí. Então, olha aí, o pessoal se ligando aí, mais uma vez no Instagram... @HugoAtualizado. É isso aí. Bora de música, Hugo? Bora. Bora fazer... Bruno e Marrone. Ui! Show de boteco. Toca aí, Nel.
os amantes já adormecerão. E todas as palavras já se calaram. Já não vivem um mundo em que se perderam. Nem as madrugadas que se amaram. Quero sentir. Alô, ligeirinho! Quero ouvir. Seus passos de volta na minha porta. Pra dizer que me amava quando estava longe, longe. E deixar que amanhã junto nos encontre. E que passe a ser vida que hoje é só sonho. E que se acabe os segredos. E que se aumente os desejos. E assim quando eu te beijo, que mude o destino por um minuto. E aí? Que meu corpo encontre em seu corpo um prazer absoluto. E assim quando eu te abraço, me aperte em teus braços por um minuto. De um jeito que só você sabe. De um jeito que só eu sei. Costumo falar, ô, saudade de levar um chifre, rapaz, pelo amor de Deus. E o pessoal que não tinha escutado, não tinha assuntado, tava ali na telinha, Hugo atualizado, segue lá, @. E esse Bruno Marrone aí foi, olha ali, ó, tá ali na telinha ali, ó, pessoal. Aê. Aí, ó, segue lá, a gente sempre mostra a nossa correria do dia a dia. É legal isso aí, né? É o pessoal acompanhar mais o teu trabalho, te conhecer mais como artista, conhecer, né? Tá um pouquinho ali perto com o público, eu passo muitas mensagens positivas pra galera ali também, né? Tem muito cantor ali da minha região que segue e fala assim, cara, pô, se você tá aí, eu também posso. Pode? Por que não pode? Claro, todo, né? Todo mundo pode. Eu quero perguntar mais uma coisa. Fique à vontade. Na verdade, como vocês se apresentam com banda? Eu sei que você tá no violão, mas não é o, não, tu não toca o violão, não, no show, não, né? Eu toco algumas músicas só no show. Aqui é só pra arranhar. Eu imaginei. É mais ou menos Kaline Bueno, assim. Mas eu quero perguntar, você dança no show? Danço. Você quer que eu venha dançando? Agora? Não sei se vai dar certo aqui nas imagens aqui, mas eu fiquei muito curiosa, porque geralmente quando o cantor... Eu danço muito quando eu tô sem violão, né? E quando eu tô com violão, eu fico limitado, não consigo dançar. Não, eu danço, faço uma roxinha lá, né? Danço. Eu acho que nós vamos deixar aqui pro... Olha, não dá, né, diretor, pra gente colocar ele dançar, né? Vamos deixar pro pessoal de casa olhar lá nos stories. Eu vou postar um videozinho dançando lá daqui a pouquinho pra vocês aí, tá bom? Aí, ó. Aí. Dá sim. Eu acho que é bem legal esse. Cara, pra mim, eu acho assim, um show, né? Já falo, é show. O cara pode cantar 10 vezes a mais que o Zezé de Camargo e Luciano, Martinho Cristiano. Mas se o cara chegar lá e ficar parado, pra mim, não é show. Acho que o cara tem que... É que, na verdade, a gente se anima de ver outra pessoa, né? Meio que contagia. Você olha uma pessoa dançando, já... Você vai sair da sua casa. Pô, vou lá no show do Hugo atualizado. Pô, vou pra quê? Vou pra me divertir. Mesmo que o cara esteja sofrendo, como muitos aí que estão assistindo agora. Ah, porque, pelo amor de Deus, minha mulher me deixou, meu marido me deixou. Vou lá no show. Não, capaz, não tem ninguém aqui não. Assim. Imagine. Vou lá, pô, minha cabeça tá doendo, não sei o que tá acontecendo. Daí chega lá no show. Aí chega no show, cara. O cara quer se sentir importante ali. O cara quer ver uma coisa diferente. Mesmo que seja uma música sofrência, mas tem uma coreografia boa, tá valendo. Coloca a cachaça. Né? Ué, toma um bebe um pouquinho pra dar aquele grau, né? Aquele grau na consciência. E esse vídeo que tá passando ali é um clipe também? Também, Hugo. Esse é um cover que a gente gravou também. É lá na SK já. É da Marília Mendonça. É, que vai lá em casa, vai lá em casa. Ai, hoje. É mesmo? Ficou bem legal. Já tá com algumas visualizações ali no YouTube também. E o pessoal, pra conferir esses vídeos aí no YouTube? Também. Como é que tá o ainda no tá Hugo Santos
Oficial. Hugo Santos Oficial. É, lá no YouTube. Né? Só ir lá. Lá. Quando você for no Instagram, clica lá no link que tá lá no Instagram, né? Que tá na bio, que vai direto para esse... Na bio ali, que já vai direto para os clipes, né? Vai direto, né, para esse material aí que a gente tem. Inclusive, a gente muito vai estar lançando mais um na próxima terça-feira. Próxima Opa, terça-feira a gente vai estar lançando mais coisa um. Nova chegando, tem, então. Tem. A gente tá com um projeto bem bacana, de toda semana tá lançando um cover desse. Né? Que é para estar movimentando lá as redes sociais, para estar interagindo com a galera. Eu acho que é bem bacana, fazendo do nosso jeito. Isso aqui vocês já estão fazendo aqui em Balneário Camboriú, já, esse material? Já com a pessoal da SK. Ó, o pessoal ali então, ó, no YouTube, o Santos Oficial, isso. Vocês vão conseguir ali acessar um pouco do material dos clipes, alguns vídeos, né? De show, acredito. Tem de show, tem live lá ao vivo, que aí, na época da pandemia ainda tá lá. Aí, meu garoto, olha ali, só clicar no QR Code aí, olha, tá vendo? Coisa chique, hein? Tá chique o negócio, hein, rapaz? Tô me sentindo importante aqui. É, isso aí, gente. Agora quero escutar uma musiquinha. Uma musiquinha? Hein? Só afinar o violão aqui, que quando a gente começa a tocar, a gente começa a tocar essas modas assim, que dói o peito. Não colocou corda nova, não? Não, essa corda aqui já é desde quando eu comecei a cantar. Tá fazendo aniversário. Porque geralmente corda nova, fala pra mim, né? Fala cada pra mim. Música tem que afinar, né? Não, eu não falo é pra mim assim, cara, troca a corda do violão, pelo amor de Deus. Quem não conhece essa aqui? Eu vou até tomar um gole de cachaça aqui agora, tá? Pra você cachaça. Que tá em casa aí, dá um brinde agora comigo aqui. Toma um gole de cachaça, que essa é pra tocar no coração. Toma água achando que é cachaça, mesmo assim. É, no show é assim mesmo. Alô, Amado Batista! Eu tive um amor tão bonito, daqueles que matam, com sabor de saudade. E meu ex-amor, tem coisas que a gente não esquece, mas você não merece tanta dor. Foi bonito demais e hoje estou sozinho. Foi rico de amor e hoje estou tão só. Foi bonito demais e hoje estou sozinho. Foi rico de amor e hoje estou tão só. Ai, ai, ai. Essa aí, minha nossa, Amado Batista. É. Não pode faltar, na verdade, nunca, né, gente? Jamais. É aquele modão brega misturado com aquele popular, modão Bom. Popular que tem que ter no show, né? O povo toda a vida pede. A galera gosta muito. Quer ver dançar? É. Você quer me ver dançar? Olha lá. Meu Deus, então. Olha lá pro pessoal de casa, olha aí, gente. Caraca, essa aí é boa, hein? Esse daí é do clipe ou não, é outro esse aí, vídeo? Isso aí foi um show que a gente fez lá na minha cidade. Né? Isso aí foi o lançamento de um CD promocional que a gente estava gravando, na verdade. Nossa, muito top, hein? É, bem legal. Olha, a produção... É, a gente preza muito a produção do show. Né? Trabalhar com iluminação bacana. E os looks? Sempre despojado. Hoje eu tô mais... Que te veste ou você que... Quero patrocínio aqui em Balneário Camboriú. Tô precisando de patrocinador, viu? Alô, minhas lojas de Balneário. Mas é você que escolhe os looks mesmo? Sim, sou eu que escolho. Você é bem vaidoso, assim, gosta muito, de... Muito, cara. Eu gosto de me cuidar bastante. Ó, tá vendo aí? Um pouquinho, ó. Top zero, hein? Essa ali é a logo tua. É. Que, na verdade, mudou, porque agora não é mais o HS, agora, né? A partir de janeiro, agora, já vem com todo o material novo. Já tá. Olha tudo aí, sendo ó. Janeiro já. De cara nova. Cara, corpo novo, cara nova, corpo dieta. Corpo também? É. Dietinha? Posso mandar um abraço aqui para um patrocinador meu? Claro, com certeza. Posso? Quero mandar um abraço especial para a galera da Plenos Academia, CT de Treinamento Plenos, tá bom? Obrigado pela confiança no trabalho, tamo junto sempre. Ó, já tem a logomarca nova ali, da produção lá. Ó. E quero mandar um abraço também para Mutretos Quest também, né? Que é nosso patrocinador oficial
É, a galera tá confiando no trabalho. E me passou um treino pesado, com uma dieta bem restrita. Pra gente nessa poder... época do ano, Hugo. É difícil. Né? Mas tem que começar. Falo que não é fácil, não. É difícil. Mas eu tô na luta. Tamo aí. Na luta aí, todo mundo na luta. Os meninos lá em casa, eu começo cedo, acordo de manhã cedo. Aí eu vou pra esteira, faço uma hora de cardio lá, todo dia tô fazendo. Aí faço meu almoço, tudo direitinho, bacana. E quando chega a noite, o pessoal chega com lanche em casa. Aí, pelo amor de Deus, aí, bora, é Hugo, come, Hugo, vai, Hugo, come. O problema não. Também é as casas que a gente trabalha, né? Eles vêm com aquelas mordomias no final da noite. É, isso, você tem isso. Direito, ó, você escolher uma pizza, uma janta, uma não, coisa assim. E os meninos da banda comem burritos todo dia. Todo dia, a gente chega em casa com burrito. É, eu falo, não dá pra mim, come aí, pode ficar, vão. Não é fácil não, dá um ataque de vermes, dá uma coisa na gente. Não, eu decidi levar essa vida mais saudável, assim, sabe? Na verdade, a nossa vida de música, não sei a tua, mas a minha, a gente troca o dia pela noite, né? É. Então, os hábitos saudáveis, quase zero, né? Quase zero. Se não se cuidar... Principalmente a questão da alimentação, né? Alimentação, principalmente. É importante, né? A gente tá tocando lá, vem um com uma cachaça, toma uma cachaça. Uhum. Aí tá tendo aniversário, olha o bolo. Aí tá tendo... É, meu amigo, no final das contas, tu vai ver... É mais ou menos por aí, gente. Por aí. O pessoal pensa que vida de música é fácil, né? Não é fácil, não. O pessoal sabe que... Mas é boa. Mas é boa demais. Pelo amor de Deus. É boa, ainda mais quando a gente... Domingo agora eu cantei num evento e foi um calorão. Mas ver aquele povo cantando, dançando, é muito gratificante. Não é calor, coisa que faz a gente parar. A gente toca muito aqui na Atlântica, né? Nos barzinhos lá. Que a gente está num processo, né? Eu costumo falo para os meninos aqui, a gente está aqui há 2 meses e em 1 mês eu consegui fazer uma agenda de 20 shows aqui na cidade. Para mim é uma vitória muito grande. Nossa, sinta-se assim, realmente, né? Muito vitorioso. E a gente está no processo, né? A gente está lá no Sossega, a gente está no Infarta, Madalena, no Mariquita, nesses lugares. Mas daí vocês estão se apresentando em formato duo, assim, desse formato? Não, lá eu levo todo mundo. Leva todo mundo? Levo todo mundo. Coloco no palco lá. Ah, é mesmo? Vamos trabalhar todo mundo. Até a galera. Pra galera tá vendo o trabalho também. Não adianta eu chegar lá só com eu e o violão, porque o cara não vai ver a história. O grande problema, né, hoje, que a gente. Eu tenho esse problema, até inclusive, que eu quero sempre estar com banda, mas infelizmente os cachês não cobrem, né? Pra gente poder pagar os músicos como a gente gostaria. Então, a gente acaba reduzindo. E hoje eu mesma. Tô tocando porque não dá pra contratar os meus músicos, graças a Deus. Você toca violão? Eu toco. Olha. Me viro aí por aí. Dado certo. Eu toco também. Se for preciso, a gente faz, mas assim. Eu gosto mais de dançar no palco. Eu gosto de ficar bem solto no palco pra dançar. Eu acho bem legal essa interação com o público. Vamos fazer uma música aqui? Bora. Gustavo Lima. E falam mal de mim pra vários amigos meus. Fala mal de mim pra vários amigos meus. Fica aí cuspindo no prato que tu comeu. Fica aí cuspindo no prato que tu comeu. Fala mal de mim pra vários amigos meus. E fala mal de mim pra vários amigos meus. Fica aí cuspindo no prato que tu comeu. Fica aí cuspindo. Fala pra mim, fala, vai. Pode falar, mas fala bebezinha que até hoje tu me dá. Pode falar, mas fala a verdade, vai. E na boca, puxa meu cabelo, tira minha roupa, faz bem gostosinho, daquele jeitão. E assim a gente vai. Coisa boa. Essas daí anima a galera, hein? Anima muito. Nossa Senhora. Olha, mostrou a agenda de shows aí, né? Então, eu ia falar agora. Olha aí. Ali a agenda, ó. Ah, graças a Deus. Recheada, coisa linda. Isso daí pra um músico ver é maravilhoso. Ai. Ali Mariquita, ó, o Rancho do Bueno, tudo lugar conhecido, Gabriel. Nosso aqui. A gente tá com data disponível ainda, tá? No Natal e no Réveillon. Opa, olha aí, ó. A gente tá com essas datas disponíveis ainda, então quem precisar animar a sua virada de ano lá, conta com a gente, tem toda a estrutura de som, tudo, pra gente chegar no seu evento e fazer o melhor pra você. Então tá aí, gente. A agenda tá disponível, já passamos aí o contato. Eu já vou agradecendo vocês, agradeço de coração. Agradeço. O convite.
Obrigado. Ele, o quietinho, que não tá, tadinho, não tem microfone. O Nael, né? O Nael ele é mais cegadão, né? É um apaixonado, né? Flávia tá lá em Belém do Pará. Oh, meu Deus, deixaram um pouco de gente pra lá? Deixaram, daqui a pouco vão estar todo mundo aqui, se Deus quiser. Ah, daqui a pouquinho, é uma questão de tempo. É, Nael é um homem apaixonado, né, Nael? Pelo amor de Deus. Obrigado pelo convite, obrigado. Obrigada, Nael, inclusive. Junto, obrigado pelo Obrigada, convite. Hugo. Eu que agradeço. Muito obrigado pela recepção. Conte com a gente, né? Quando precisar. A gente vai no show teu. Vou levar essa galera aí lá do Belém do Pará pra te ver, com certeza. Bora, vamos comigo. Vamos aí ver um show ao vivo aí, com certeza. A hora que você menos esperar, elas vão aparecer lá. Quero mandar um beijo todo especial pra todo mundo aqui de Santa Catarina, Balneário Camboriú, toda a região. Obrigado pelo carinho de vocês nos shows, tá? Espero encontrar vocês mais vezes também comigo. Acompanhe aqui nas redes sociais, @HugoAtualizado. Acompanha tudo lá, que a gente tá vindo com muito material bom para vocês e muitos shows, né? Muita interação, né? Obrigado pelo carinho. Isso aí tem que ter, né, gente? Quero mandar também um beijo especial, muito querido, pro Paranazão. Olha, esse Paraná que eu amo tanto, que aprendi a amar. O pessoal de Cascavel que tá assistindo a gente, muito obrigada, gente. Vocês são top. Ali, na verdade, toda a região sul ali, Porto Alegre, Rio Grande, o pessoal ali me manda mensagem, eles assistem sempre. Obrigada pelo carinho. Obrigada aí a todos do Brasil inteiro por assistirem o Estação BC. E quero dizer para vocês que o próximo programa, não poderia falar, mas já vou dizer, vai estar mais do que especial. Programa especial de Natal. E os meus convidados são mais do que especiais também. Você não pode perder. Toda segunda-feira, 20 horas aqui no Estação BC, Kaline Bueno, trazendo esses músicos aqui da nossa região. E vamos fazer o que de saideira, meu amigo? Me conta. Bora! Vamos mandar uma aqui de saideira? Vamos fazer um modão, né? Daqueles... Ah, eu sou suspeito. Eu gosto, hein? Nelzinho, prepara o coração aí, vai. Vai, Lelê! Obrigado pelo carinho, gente. Até a próxima, se Deus quiser. Doente de amor, procurei remédio na vida noturna. No clarão da noite, em uma boate aqui na Zona Sul. A dor do amor é com outro amor que a gente cura. Vim curar a dor desse mal de amor em Balneário Camboriú. E quando a noite vai se agonizando no clarão da aurora, os integrantes da vida noturna se foram dormir. A dama da noite que estava comigo também foi embora. Fecharam-se as portas, sozinho de novo. Tive que sair. Só você vai. Sair de que jeito? Muito vagamente me lembro que estou em uma boate aqui na Zona Sul. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer se era homem ou se era mulher. Valeu, Hugo Santos, Hugo Atualizado. Muito obrigada pelo carinho. Ao som de Boate Azul. Obrigado, legítima gente. Saideira. Valeu, gente. Até a próxima. Segunda-feira espero vocês, hein? Vou chamar ela pra ver o filme lá em casa. Mal sabe ela, minha TV tá estragada. Vou chamar ela pra tomar um gin na taça. Mas depois do que eu fizer com ela, ela vai pedir água com uma carinha de apaixonada. E a
minhas roupas pelo chão catando, pelo trato que eu vou dar nela. Amanhã ela liga falando, e assim vai. E vai lá em casa hoje, bebe umas comigo. Saudade de ontem, de você beijando pra baixo do meu umbigo. E vai lá em casa hoje, bebe umas comigo. Saudade de ontem, de você beijando pra baixo do meu umbigo. Eu vou falar, tô rindo, evitando sem rir, eu faço rir.